Eu sou Leci Queiroz, sou escritora, autora de dois livros que falam sobre mesa posta, vínculos e relacionamentos familiares. E estou participando do prêmio Grand Prix Femme, realizado pela Cultiva Internacional. E trago para vocês um texto do meu livro, Memórias da Vivências à Mesa, Memórias da Vida, que fala sobre a mesa do encantamento. Quero compartilhar com vocês. Janaína, pele morena, cabelos lisos, sorriso discreto, está encantada com a experiência da mesa viva. Não muito comum em sua família, pertencente a uma tribo indígena no norte do Brasil. O ambiente de uma mesa posta com uma linda decoração gerou surpresa para Janaína, ao mesmo tempo que a mesa de palha que ela estendeu ao chão para relembrar suas vivências à mesa na tribo indígena causou encanto aos demais participantes que ouviam atentamente os seus relatos. De um jeito muito simples e em poucas palavras, Janaína falou de suas memórias. A minha mesa é uma esteira no chão, com panelas de barro, partilha de alimentos, uma cuia de mingau de tapioca. Temos vários tipos de pimentas para trazer sabor aos alimentos. A minha memória foi aguçada nessa experiência de hoje com o sabor de tapioca e o recheio de peixe, esse peixe bem desfiado. Senti saudades do meu povo, dos rios próximos da minha casa, tendo peixe fresco logo ali no rio, passando bem em frente da gente. Até pensei que eu tinha uma mesa. Mesmo que eu não tivesse uma mesa de madeira, eu possuía uma mesa posta no coração da minha tribo, que é muito acolhedora. Lá, nós gostamos da vida e fazemos tudo pela preservação da natureza. Não sei que nome posso dar a uma mesa estendida no chão. E todos os participantes deram um nome para essa mesa, a Mesa do Encantamento. E eu convido a todos para nos encantarmos com melhoria da nossa natureza e com preservação do que nós temos de bom na nossa Amazônia.